aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer um dos melhores sites pra você abrir caixa totalmente de graça. E, mano, não só abrir como as caixas totalmente de graça, como ganhar skins de graça, beleza, rapaziada? Eu já não postei, não foi um, não foi dois, foi vários vídeos aí ensinando vocês como ganhar skins. Então acredito que, mano, pra você ganhar skins hoje no CSGO é possível. Há muito tempo atrás, mano, tem muita gente que não sabia que tinha como. Até eu mesmo botar a minha cara a tapa e conseguir bastantes skins, beleza, rapaziada? Então, mano, pra iniciar esse vídeo, deixa o likezão, tô aqui com o Pedro, manda um salve aí, Pedrão. Salve, rapaziada, bora que hoje, acho que a rapaziada consegue sair desse vídeo com uns 10 reais em skin, no mínimo, velho. No mínimo, no mínimo. Bom, rapaziada, queria avisar pra vocês também, mano, que o Pedrão aqui tá em live, o canal Pedro Louro, beleza, rapaziada? Vou deixar pra vocês o arroba dele aqui na descrição pra vocês seguirem ele lá, pra ele tá... ele faz vídeo de... Bom, rapaziada, antes de começar esse vídeo, eu queria recomendar pra vocês o CSGO Polygon, que é um dos maiores sites pra você ganhar skin, beleza, rapaziada? Que nem, mano, eu tô juntando meus pontinhos aqui, eu tô com só 700 aqui, mas normalmente eu tô com... Na real, eu tô com uns 40 dólares já pra retirar. Mas se você quiser ganhar quase 5 reais de graça dentro do CSGO Polygon, eu vou deixar aqui nos comentários pra vocês, você vem o render código e utilize o cupom DNXCSGO, tudo maiúsculo, que vai estar também aqui nos comentários fixado pra vocês tá utilizando o cupom e tá ganhando até 5 reais totalmente de graça, beleza? Só essa recomendação clara aqui. Outra recomendação que eu vou recomendar pra vocês é nada mais nada menos que o CSGO Empire. É um dos sites também maior de aposta que dá pra você ganhar dinheiro e skins totalmente de graça, beleza? O que que você vai ter que fazer, pai? Quando você entrar aqui no CSGO Empire, que nem, você vai ganhar uma caixa totalmente de graça, só vai ter uma aba aqui, Free Case, quer ver? Eu vou sair daqui da conta aqui. Vocês vão ver aqui, ó, Free Case. Você pode clicar aqui, você vai logar nessa conta, lembrando, vai utilizar o cupom DNXCSGO, entendeu, rapaziada? Vai estar aí tudo nos comentários pra vocês e vocês vão ter acesso a 50 centavos mais uma caixa totalmente de graça, né não, Pedrão? Esquece, velho. Esse site aqui, mano, fora que você não precisa depositar um real, tá, rapaziada? Só pra relembrar vocês. E agora, galera, mano, eu já postei vários sites em pouco tempo, né, rapaziada? Então agora vamos vir aqui pro tal famoso K-Drop, né, rapaziada? O K-Drop é um site muito famoso aí, não tem nem o que falar, você já deve conhecer. E lembrando, galera, vocês podem abrir uma caixa de graça todos os dias, né não, Pedrão? Olha pra vocês verem, Pedro. Todos os dias, apenas cumprindo duas regrinhas básicas aí do site, não é? Que é usar a foto do perfil e colocar o nick deles ali, que é basicaça, velho. Você tá isso, doido. Isso, mano. Ó, só colocar aqui a fotinha, né? Nossa, pior que eu achei que eu ia ter coisa interessante. Espero que sim. Espero que eu ganhe pelo menos uma skin, mano. Será que eu ganho uma skin, velho? Uma skinzinha, nossa, pelo menos? Olha. Mano, é bom, Anaim? 50 gold? Mano, assim, com esses golds você consegue abrir algumas coisinhas, né, rapaziada? Mas, assim, o interessante mesmo é você dropar alguma caixa, tá ligado? Uma skin de alguma caixa, coisa do tipo. E lembrando, rapaziada, se caso você quiser ganhar quase 3 reais totalmente de graça, você vem aqui no site, utiliza o cupom, né, que é DNXCSGO, tudo maiúsculo, e você vai ganhar, acho que é 3 reais, né, Pedro? Mais ou menos isso. E, além de você ganhar os 3 reais, mano, você pode depositar, se caso você for depositar, você lembra de quando você for depositar, mano, utilizar o cupom, você vem cá embaixo, código promocional, utilizar o cupom DNXCSGO, você obtém e ganha 5% de bônus no seu depósito aí pra você tá aí, ganhando. Beleza. Mano, imagina se você ganhar 5% de graça, fora que você ganha os bônusinhos também, rapaziada. As engrenagens, os negócios, os... Mano, depois eu faço o vídeo somente do site aqui pra vocês. Mas agora, rapaziada, a gente tá com 10 dólares aqui dentro do site. Vamos ver o que a gente vai arrumar. Essa M4 é bonita, velho. Vou abrir, Pedrão. Nossa, 50 centavos. Tá? 50 centavos só? Vambora. Deu bom. Que eu posso fazer sorteio pra galera. Eu gosto dessa Digo. Se for Star Trek... Ela é bonita, velho. Já... Ó, deu bom. Aí, abriu 50 e ganhou 81, velho. Essa aqui já vou deixar pra nós. Essa aqui eu já vou recolher pra rapaziada que tá deixando o like no vídeo, rapaziada. Se você não deixou o like, deixa o likezão aí agora. Se vir Star Trek, paga. Não pagou. Pior que veio da pior das piores. Mas assim, até então a gente não tá no prejuízo, não. Vamos abrir mais uma, vai. Vamos continuar essa combat pra ver o que vai vir. Beleza. Eu acredito que já é profit, mano. Parece que na tela ia ser lindo, velho. Se parece na tela ia ser lindo. Mais uma. Porque essa caixa tá baratinha, então a gente não tem muito, não tá gastando muito, né, mano? Opa, agora não deu bom. Eu acho que não deu bom. Depende da SSG. Se vir aquele negócio, né? Se vir Star Trek, não veio. Mas tá bom. Depois a gente pode envolver no upgrade e tentar profitar com ela ainda, beleza? Vamos de $1? Vamos experimentar essa de $1? Só pra ver? Ela pode vir. $1, vambora, rapaziada. Vambora. Se vir uma coisa top, mano,
A gente tá muito sortudo nas Steam, beleza? Uhum. Acho que paga, véi. Acho que paga, para aqui, sim. Para aqui que eu acho que paga, véi. Paga na cadeia. Nossa, que cadeira, oh, velho. O pior que veio é a pior da caixa, mano. Se não vim, isso é pior da caixa. Eu vou abrir mais uma, Pedrão. Só mais uma, velho. Só mais uma. Dá pra mais uma. Pra ver o que, que vem pra nós. Dependendo, aí, a gente... beleza. Eu acho aquela que tá bom. Da boa. Se vir Star Trek... Beleza, pagou. Ok, tá bom. Agora, Pedro, eu quero fazer uma loucura. Eu quero abrir uma caixa mais cara, velho. Cara, o que você acha, mano? Você acha que eu abro uma dessa, mano? Seria meio loucura, velho. Mas... vai, confia. Só dá-lhe, velho. Foi. $5, pai. Mano, se vir uma skin de $5 pra mim, ainda já é lucro, velho. Nossa, veio Battle Scare, velho. Mas... pagou. Easy. Beleza. Agora sim, velho. Eu assustei, velho. Lucramos um pouco ainda. Lucramos um pouco. Vamos com essa de $1 aqui e o resto a gente faz upgrade, beleza? Vambora, mano. Vambora. Vamos ver se a gente profitou. Até agora eu acho que a gente tá profitando, viu, Pedrão? Sim. Olha, parece que é demais, velho. Ai, essa aqui não paga. Eu tenho certeza. Que bom. Pagou! Pagou! Que beleza, nossa. Pedrão. Nossa. Ó. Se a gente fosse sair agora... e de lucro e mais o recupero tanto que você perdeu na outra ainda, velho. Ó, se eu pôr $2 e vou ganhar 91 centavos, com 58% de chance, você acha que compensa? Eu acho que compensa, hein, velho. Bora. Eita, dale, vai, velho. Dale, 91 de bônus que a gente vai ganhar. GG. Easy. Deu bom. Essa aqui eu vou retirar, pai. Essa USP é bonita, velho. Ganhamos um dólar. Mano, agora eu espero que dê pra retirar, porque tá foda, velho. Essa USP aqui, Factory New, vai ser pra sorteio pra vocês, beleza, rapaziada? Então deixa o likezão. Eu vou vender, o Pedro, essa aqui então. Essa daqui que não tem, essa daqui que não tem. E essa Deagle, eu vou vender. Eu acho que vou fazer o upgrade, vai. Eu vou tentar fazer... não. Em cima. Aqui, ó, quero. Space. Deixa eu ver aqui. Eita, nossa, doideira, $7, véio. Pai. $7 e... mano. Nossa, velho. Véi, o que pode vir de ruim aqui? Quase... mano, eu acho que... Quer saber, velho? Oi. Pode vir uma coisa muito boa. Opa, acho que é bom sim, Dani. Só tipo, como não? Factory New, velho. Veio o Worm. Nossa, cara, mas é aquela coisa. É lucro, mano. É lucro, essa é a realidade. Vamos tentar fazer um upgrade? É loucura. Todo mundo vai falar que é loucura, mas você tá ligado que o DN gosta das loucurinhas, né? O DN gosta das malandragens, né, mano? Então, velho. Mexe indústria. Dale, véio. 40% de chance, cara. Será, velho? Não, vamos 1.X, velho. 1.X. Uma Tiger Tooth, velho. Pode ser sim? Ó, 60. Mano, tá safe, bom, né, velho? Tá bom, tá safe demais. Você vai sair com uma AK e uma M4, velho. Vai. Foi. Ai, velho, dali. Easy, boa, rapaziada. Você tá doido. É lucro, né, mano? Se for olhar, velho. É lucro demais, velho. Easy, rapaziada. Easy. Mas deu bom, rapaziada. Basicamente é isso. Lembra de utilizar o cupom NX em todos os sites aí. Deixa o likezão, se inscreva no canal caso você não tenha inscrito. Mano, vai ter sorteio pra vocês brevemente dessas skins que a gente tá pegando aqui, mano. Então acompanha, se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço pra todos vocês. Valeu, falou e fui!